Boa noite a todos. Convido aos que estão nos arredores aí do shopping, se quiser participar conosco, pode ir chegando. Deixar uma palavra de gratidão, nosso agradecimento ao Shopping Passeio São Carlos, a pessoa da Taça, né, pelo convite. Obrigado pela oportunidade. É uma alegria para a gente estar aqui junto com vocês, celebrando o Natal. Nós somos o Coral Alvorada da Igreja Presbiteriana Filadélfia de São Carlos. É um coral que já tem uma longa, uma vasta caminhada, né? Nós estamos com 58 anos de existência. E a gente recebeu essa tradição dos nossos pais e estamos passando para as futuras gerações também. E um dos objetivos do Coral Alvorada é celebrar o Natal, né? Levar a mensagem do nascimento de Jesus Cristo através da música. A gente participa no mês de dezembro, em shoppings, nas praças, indo cantar através de serenata, levando a mensagem do Natal, né? O nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo. E hoje não vai ser diferente. Nós vamos cantar hinos tradicionais de Natal. Temos uma sequência de hinos, nós vamos cantar todas essas músicas em sequência, e são hinos tradicionais, né, de Natal, tais como o Primeiro Natal, Noite Feliz, Noite Santa, entre outros. Vou deixar um texto do Evangelho, é o anjo e os pastores. Diz o anjo, porém, lhes disse: não temais, eis aqui vos trago boa nova de grande alegria, que o será para todo o povo. É que hoje vos nasceu, na cidade de Davi, o Salvador, que é Cristo o Senhor. Texto do Evangelho de Lucas. E o nosso desejo, a nossa oração, é que o verdadeiro sentido do Natal possa estar no coração de todos, e que nós possamos levar a mensagem de salvação através da pessoa bendita de Jesus Cristo, que Ele possa nascer nos nossos corações. Vamos então, nós vamos fazer em sequência, tá? É uma cantata, um medley de diversos cânticos de Natal. Thank you.
Santos, nós estaremos no dia 18 de dezembro, lá na Igreja Presbiteriana Filadélfia, Rua Dona Ana Prado, 453, às 19 horas, celebrando o Natal. Todos estão convidados. Vamos cantar essas músicas e outras. Muito obrigado, Deus abençoe a todos.